cara, querendo fazer trem rápido, passar na faixa contínua. Querendo passar de qualquer jeito e não tem como passar, né? A pista é simples, é só uma mão só no sentido que tava indo. O cara é maluco, tô zanzando o carro pra lá e pra cá querendo passar. Se tá com pressa, acorda mais cedo ou sai mais cedo, né?
135, galera. Trânsito pesado. Todo vídeo aí, galera, senta o dedo no like sem dó, mas não quebra a tecla do computador e nem a tela do celular não, viu? Pode ficar de boa aí, é devagarinho, eu faço sentar o dedo, mas devagar. Abraço a todos aí, galera, fique com Deus, até o próximo vídeo.